cheated. Eita, briga danada aqui, viu, véi? Eita, pô! Corre! A new Reaper has arrived. A new Reaper has arrived. Pra tá aqui, eu sou muito bom. Delivered.
de lá que o caralho, velho. E aí, general, beleza, pai? Tô levando uma surra do caralho aqui, pai. A new Reaper has arrived. Aflição da porra, mano. Minha internet não tá pegando, velho. Tá pressionando como deveria pegar. Só fugindo desses caras, por isso que esses caras não me matam, velho. O cara mata um cara bugado, mano. Me ajuda, negada. Caralho, mano. Pra porra, mano. Que isso, velho? Ainda tem outro aqui, velho. O rei não, tu só leva bomba, pô. Caralho. Lightning speed reload coming up. A new Reaper has arrived. Three enemy squads remaining. Mentira, mano. O bicho tá dourado, velho. Eu vou logo pegar ele. Lightning speed reload coming up. Caraca, meu irmão. Eu tava tirando meu sangue todo, velho. Valeu, Blackzinho. Tamo junto, pai. Tá nessa nega aqui, pô. Tô mais protegido, né? Supply ship en Oi. Oh.
squad remaining. Puta merda. Eu era pra ter visto eles antes, cara. Perdi depois de ter escapado daquela doideira ali, mano. Fresh and exciting. Maggie's favorite. Caraca, o tanto que eu enfrentei naquele início ali pra ficar pra trás agora, pô, é sacanagem.